Dona Baiana. Oi. Chegou o seu Chico Abelha. Vem voando. Dona senhora. Vem voando. Vamos fazer vídeo, Dona Baiana? Oi. Vamos fazer vídeo? Vamos fazer, vamos. Vamos fazer comigo. O Chico fugiu. O Chico fugiu, ele mandou eu de substituto. Quando ele já fala um pouco da sua língua. Veio do Nordeste. Vem a capa da nota da nossa. Eu trouxe a madame Abelha. Tudo. Essa madame pra filmar. E agora? E agora? Agora faz assim. Tanto tempo. Tanto tempo. A madame Abelha tava voando. Nossa, né? Tá voando demais. Acho que eu vou ter que cortar um pouco, tá? Madame Abelha tá muito avoada. Tá voando demais, cara. Pegar as coisas agora. Ô, Dona Baiana, tem coisa pra buscar aí. E tem muita, hoje tem muita novidade, viu? Tem muita coisa. Ah, é? Muita hoje novidade. Eu trouxe uma novidade. Nossa, que pra maravilha. Você cantar hoje. Eu vou tocar e você vai cantar. Gente, eu acho que cresceu a cozinha. Não, eu cresceu? Não, cresceu porque saiu um armário que tinha ali. Aí ó, eu coloquei um. Por isso que cresceu. Eu gostei. Aquele ficou bom. Esse aqui ficou bom, Alexandrina. Esse aqui que tava lá embaixo é outro. É, abriu um espaço no ar, né? Esse tá bom. Ah, esse e agora aqui é bom. Tem lá, então tem que botar lá embaixo também. Tá aí, Valdomiro. Daí eu vou achar um pra pôr lá embaixo. Valdomiro, tem que providenciar um pra pôr lá embaixo. Mas isso é fácil fazer esses armários. Eu já tenho madeira aí, eu vou fazer. Você que fez? Não, daí foi seu Pedro. O quê? Seu Pedro baixou aqui, fez esse armário, é? Você agora vai ter que fazer o melhor e mais bonito. Não, mas eu vou fazer, eu tenho madeira já. Eu tenho madeira já. A sua missão agora é superar o seu Pedro. Ô, Valdomiro, você sabe que eu quero ver. Se você fizer um muito lindo, depois eu vou encomendar, porque eu vou querer também. Não, vou fazer um chico, mas bem feito. Eu quero ver. O rapaz, nessa semana, ligou pra mim e perguntou assim, Alexandrina, por que o seu Pedro... Você nunca esquece do seu Pedro? Eu digo, mas tem coisa aqui dentro de casa que foi ele que fez. Mas, gente, mas todo mundo tem que escutar a história do Valdomiro. Porque o Valdomiro também amava o seu Pedro. Então, não, mas eu falei, nunca é demais repetir, tem né? Tem um vídeo que o Valdomiro conta a história da vida. É igual a história de Ana Padovana, nunca esquece? Então, nunca esquece, não. Você já vê com a Ana Padovana. O Valdomiro conta o quanto ele amava o seu Pedro. E aí seu Pedro foi embora, ele veio cuidar da... Vamos fazer um altar pra ele aqui? Não. Vamos. Vou dar uma capelinha no capelinha. Homenagem ao São Pedro. Isso. São Pedro. Dia 29 a gente inaugura, 29 de junho. No dia de São Pedro? Dia de São Pedro, Ô, gente, vamos falar sério aqui? Gente, eu acho que ele tá muito feliz, seu Pedro. Nossa, muito. Ainda mais com você cozinhando desse jeito. Nossa, mas sério, ele tá muito feliz, porque ele dizia assim, a baianinha não saiu de casa e nem deixou a peteca cair e nem passou fome como... E lembra de mim cozinhando o tempo todo. Um bom amigo meu pra ser marido. Exatamente. Ainda arrumou um homem à altura para cuidar dela. Né? Altura. Que é amigo meu. E amigo, a chapa, né? De confiança. Tá cuidando dela. Meu Deus do céu. Olha, eu trouxe um monte de coisa pra você, Alexandrina. Vocês fazem a gente feliz. E hoje vai ter um número musical. Olha, hoje ainda vai ter música aqui. Já vai ter música ao vivo. Quem vai cantar? Hoje, Alexandrina. Não, vamos começar com música. Hoje, vamos fazer xixi primeiro. Vai fazer hoje, Alexandrina, vai ser a formiga e a cigarra. Alexandrina, eu trouxe farinha de mandioca crua, porque você ficou brava comigo. Eu não consegui nem dormir. Com a sua cara feia, porque eu trouxe farinha errada, né? Não, agora você trouxe a farinha errada. Alexandrina, o que vai ser hoje? É canja. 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 Ó, eu falei. Dois tipos de canja. Uma canja sem tempero, porque é a canja que a Dona Sinhá tomava. E uma canja com tempero, que eu aprendi a fazer aqui em São José. Ah, são duas canjas diferentes você vai fazer? É, uma que ela tomava. E a que ela tomava é só de água e sal. Ela cozinhava arroz bem molinho. Mas não vai frango? A dela não vai frango? Não, a dela não vai nada. Ah, é? A dela não vai nada. Ou duas cigarras, vamos então, cantar antes do almoço. Câmara vai cantar. Vamos começar com música? Mas o que? Cantando o quê? O que vai cantar? Deixa eu sair daí, também não ouvi. Não, você pode ficar aplaudindo, Valdomira. Aplaudindo jogando pedra? Hã? Aplaudindo jogando pedra. Você não escutou elas cantar ainda? Não, mas... Você não escutou elas cantar, Valdomiro. Você vai engolir suas palavras. Fale uma música, vai cantar. Uma música, você sabe. Qualquer música. Qualquer música? Qualquer um. Qualquer uma. Qualquer uma que você sabe a letra. Aquelas músicas antigas. Qualquer uma. Olha como ela toca bem. Ah! Ô, Valdomira, venha ver. Venha ver a Valdomira, vamos dançar. Pega as pedras aí, Valdomira. Espera, deixa eu ver aqui com você. Mandacaru, quando florar na seca, é o sinal que a chuva chega no sertão. Toda menina quando enjoa da boneca, é sinal que o amor já chegou no coração. Meia comprida, não quer mais sapato baixo, vestido bem cintado, não quer mais vestir de mão. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. De manhã cedo já tá pintado, só vive suspirando, sonhando acordado. O pai leva ao doutor, a filha doentada. Não come, não estuda, não come, não quer nada. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. Mas o doutor chamando o pai de lado, lhe diz logo em surdina, o mal é da idade, e que pra tal menina não há um só remédio em toda a medicina. Ela só quer, só pensa em namorar. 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 Ela só quer, pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. Muito bem, meninas. Vamos ver outro. Muito bem. Vamos ver outro. Vamos parar de cozinhar, eu vou começar a cantar. Tá faltando o Murilo aqui. Então, Alexandrina, voltemos para... Voltamos para a cozinha. Para a nossa rotina cozinheira. Tá pensando que é só cantar? Volta, formiga! Volta, formiga! A cigarra já deu a guarda-graça. Não, depois a gente pode, no fim, a gente pode de novo. Vamos... Valdomiro tá ensaiando aí. Bom, canja, o que vai na canja? A canja vai... Eu vou pôr coxa de frango. Mas você usava fazer com sobrecoxa. Sobrecoxa, é. Mas como o Chico trouxe coxa... O inventor. Aqui é teimoso. Olha, que coxa. Mas tem uma sobrecoxa aí. Não, também, eu vou tirar isso aqui, ó. Porque eu trouxe bastante, de repente você usa só sobrecoxa. Eu usar só a coxa você faz pra outra coisa. É. Peraí que eu vou... Mas, Alexandrina, você falou dois tipos. Que raio que é essa daí da outra, assim? Então, a outra é que antigamente, na Dona Sinhá, ela não comia... A gente não cozinhava arroz com tempero, só era água e sal. Pra fazer essa canja? Não, pra fazer tudo. E o arroz, daí ela tirava. O arroz comia, mas a canja que escorria o arroz, ela bebia. Tá, então você vai mostrar. Eu vou mostrar como que é, né? Mas não vai frango nada, então. Não, essa daí não vai frango, não vai nada. Só a aguinha do arroz. A aguinha do arroz. Cozinha ele bem. É, com sal. E às vezes que ela colocava, não colocava muito sal, porque às vezes ela colocava um pouco de açúcar. Ah, mas isso é comida de doente? O que é? Não, porque ela gostava. É pra beber assim? Pra beber assim. Então no dia que fazia arroz, ela separava a água pra ela? Todo dia que fazia arroz, ela escorria o arroz e tomava aquele caldo lá. Então eu vou querer também. É uma delícia. Eu vou querer. É uma delícia, porque naquele tempo que eu cozinhava pra ela, não temperava o arroz com esses temperos, só era água e sal. Era água e sal? Só era água e sal. Mas nem óleo, nada? Não, não colocava óleo porque ela gostava de tomar aquele arroz. Mas você sabe que eu também faço arroz assim? Então, eu faço arroz só com isso mesmo, água e sal. Então, mas depois... Mas aí ela punha muita água pra poder escorrer. Pra poder escorrer, mas não é fininha, é grossa. Aquela calda grossa. Mas o arroz ficava mole, então? Bem molinho. Bem molinho. Eu também gosto. Ah, por isso que você não faz muita questão de fazer arroz igual do Valdomiro, porque você gosta dele mole mesmo. Lê, deixa eu te perguntar uma coisa. Você já ouviu falar de dar água de arroz pra criança falar? Não, eu já, mas eu nunca dei, não. E não precisa, suas filhas não precisou? Não, minha filha não precisou não, mas eu tô achando que... muito isso. Nasceu eu tô achando que eu vou dar pro Murilo, que o Murilo não fala. Eu escutei muito. Ah é, pode dar pro Murilo, é, o Murilo tá grande e o Murilo não fala, só é Deixa a Bela que aquilo começa a falar. Nossa, mãe do céu. Todo mundo dá as coisas pra ele. Pois é, tá folgado, acho que ele tá com preguiça de falar. É, porque o médico disse que ele andou muito rápido. Uhum. O médico disse que foi por isso que atrapalhou a voz dele, porque ele andou muito rápido. Tá bom. E o arroz que fazia lá na Bahia, que você tá falando, que essa água, ele era diferente do arroz de hoje, você percebe assim? Era diferente. Ele tinha mais desse, saía mais desse amido, essa coisa branquinha. Saía. E ficava, só que ficava assim, um arroz meio lavado. Ah, porque já lavou, porque já tirava aquela água, né? É. Você chamava de canja a água, então? É, chamava de canja. Ô Alexandrina, e canja, é isso mesmo? Quando a gente fala assim, com uma coisa muito fácil de fazer, a gente fala assim, ah, isso aí é canja. Isso aí é canja, vai ver. E a canja de galinha é fácil de fazer, não? Ah, não é difícil, não. Não, né? Não. É fácil. Mas mesmo assim tem gente que não sabe. Pois é, por isso que nós estamos ensinando aqui, né? A gente tá ensinando, porque tem gente que não sabe. Você não tá com celular não, né? Tô não. Tá, legal. Então, e canja, você usa comer assim normal ou você faz só quando tá doente? Precisa... Não, de noite às vezes não quer comer, daí faz uma canja. Faz uma canja? É, faz uma canja. Então, na canja dá pra aproveitar arroz que já tá de 2 dias na geladeira, não dá? Dá, mas também? Dá, mas é melhor fazer do meu. É melhor fazer na hora, né? É na hora, Tá, mas é só pra dar opção, porque às vezes ela tá o arroz na geladeira lá, a pessoa não sabe o que faz, faz uma canja. Então. E o tempero é? O tempero é da Bahia mesmo. É os seus? Os meus mesmo. Os de sempre? Os de sempre. Tempero baiano. Agora esse franguinho aqui, pra canja, eu ponho ele pra ficar moreninho, eu tempero. E ponho ele pra ficar moreninho. Moreninho como assim? Dá uma recheada nele? Que é refogar, né? É, aqui já dá. Não precisa pagar. Aí as conchas nem precisou, tá vendo? Aí, é porque ela pediu uma bandejinha só. É. Ali. Eu sabia que ia sobrar. É porque... Isso aí fica pra vocês brincarem outro dia. Não, isso aqui a gente faz alguma coisa e filma. Você trouxe a coisa? Trouxe. Agora. É, isso aí vai ser outra hora, eu vou explicar pra vocês. Ah, tá bom. Deixa eu pôr isso aqui numa vasilha com água. Tem que lavar o frango, Alexandrina? Tem que lavar? Tem que lavar. Nossa, mãe do céu. Claro que tem que lavar. Claro, tem que lavar. Ainda pergunta? Não dá pra usar assim. Deixa eu atrapalhar aqui? Não, não. Ah, por mim não. Eu só vou pegar uma coisa. Bom. Olha, eu pôr o vinagre porque não... Pra sair esse cheiro que eles têm. O vinagre pra tirar o cheiro do frango. Eu pus aqui, ó, que aqui ficou mais fácil, sabe? Esse negócio. Deixa aqui um pouquinho. E a canja eu faço na pressão, porque é pra ficar bem molinho. Ah, pra amolecer bem, né? É. Agora, a outra... E outra você fala? A canja sem tempero. Ah, outra canja que é só com água e sal, né? É, só com água e sal. E, então, mas tem que falar pra turma que não pode ser com arroz parbolizado, né? Não, com esse arroz mesmo. Tem que ser com arroz bem comum. É, bem comum, ó. Esse daqui ele não é... Eu vou pôr... Aqueles arroz especiais. Não, não, esse é namorado, mas não é... Chama namorado? Chama namorado. É a marca do arroz, é a marca. Esse daqui eu já vou pôr ali... de molho, ali dentro da água. Ele... Aí já tá indo embora a canja, olha lá. Não, aqui é só eu... Não, isso aqui só é o pozinho. Pra fazer arroz doce não lava. Não lava, né? Então, tá vendo? Tá perdida nas gavetas, né? Tá perdida nas gavetas. O que você vai fazer nessa panela aí? A Alexandrina é mesmo desorganizada. Nem que ela, quando ela organiza, ela não consegue, né? Não, eu vou triturar a canja. O que é isso aí? Pra que aqui é o sal pra canja. Pra canja? É, mas eu não vou pôr muito também. É sal com sal, né? Só com sal. Sal e água. Sal e água. Tá vendo? Também não pode pôr muito, ó. Ah, mas então esse arroz aí, você lavou, mas ele não precisa secar agora, né? Não, não precisa, esse daqui nem precisa secar. Tá. O outro também não precisa secar. Medidas... Pode... É o tanto que... É o tanto suficiente para... Aqui nem precisa fritar nem nada, ó. Tá vendo? Aqui eu já vou pôr pra fazer. Então essa é a canja da Dona Sinhá. É, essa daqui é a canja. Tá, na verdade é um aperitivo, né? Pra gente... Ela tomava essa aqui todo dia. Mas a que hora que ela tomava isso, Alexandrina? Antes da refeição? Antes da refeição. Ela... Ah, é? É. Ela tomava isso aqui antes da refeição. Só ela que tomava ou alguém mais tomava? Não, o marido dela tomava, os dois tomavam. E ela me dava pra mim tomar também. E você gostava ou não? Eu gostava, assim, um pouquinho, não? Porque todo dia ela queria que a gente tomasse. Só que ela tomava com de sal e eu, como eu tinha mania... O que será que ela pensava? Ela devia pensar que era bom pra alguma coisa. Pois é, isso que eu tô querendo entender. Então, ela, antes do almoço ela tomava tanto de arroz. Mas ela devia pensar que aquilo era bom pra alguma coisa. Porque tem gente que chupa laranja antes do almoço. É. Então ela tomava. Você sabe o que eu acho assim? Pra não encher muito a barriga. Porque aquilo já de uma certa forma já enche a barriga. É, alimenta. Também pode ser bom pro intestino. Pode, né? Ser. É, porque o arroz ele é fresco. O arroz ele segura, né? Ele segura. É, se você tá com uma dor de barriga, daí você faz uma canja e toma. Mas ela tinha intestino solto? Você não sabe? Não, não sei não. Ok, a canja da Dona Sinhá fazendo. A canja da Dona Sinhá já tá fazendo. Fogo alto, porque a Alexandrina não sabe o que é fogo baixo. Não, não sei. Agora essa daqui, ó. Essa aí vai direto aí dentro? Vai direto. Espera aí que eu vou pôr uma quantidade de sal, porque eu vou fritar o tempero. Ah, você vai dar uma fritada. É, sem o frango. Ah, sem o frango? É, sem o frango, pra ele ficar moreninho. Ah, pro tempero ficar moreno, não é o frango, então? Os dois. Ah. Primeiro você põe ele pra fritar. Tá. Então vamos explicar. Esse aí é sal com alho e coentro, né? Coentro batido no processador. Aham. Pra quem não conhece. Pois é. Agora eu vou pôr um pouco... Não vou pôr banha de porco, vou pôr óleo. Óleo. A saúde agradece. Nossa Senhora, tá batendo palma aqui. Essa não é essa do hospital. É. Essa não é do hospital, não. Essa que a gente faz aqui. Ó, do hospital é muito ruim. É do spa da Alexandrina, essa canja. Aqui, ó. Você põe ela aqui pra ele ir queimando. Ah, dá uma queimadinha nisso? É. Isso é a primeira vez que eu vejo você fazer. É, que é para o frango ficar moreninho. Na canja ele fica, eu gosto de pôr assim. É, porque o frango já é tudo branco, né? Com arroz e tal. É. Isso dá um sabor também. Uhum. Você deixou 5 minutos aí na água com vinagre. Agora eu vou estragar de novo. E você não vai tirar aquelas pelinhas, Alexandrina? Não, aqui não precisa, pra canja não precisa. Eu já tirei um pouco, tá vendo, ó? Tá vendo, ó? Não, tirei. Você já tirou? Já, aqui. Ah, já tem. Ah, você já tirou um tanto aqui. É, já tirei esse tanto. De pelanca. É, pra não pôr tanta pelanca. Vai dar pro cachorro ou não? Aí eu não gosto de dar isso aí pro cachorro, não. Não, né? Não, porque... Pode ele vomitar. Eu não gosto de dar. E osso também eu não dou pro Zulu porque eu tenho medo dele engasgar. Judiação. Ele mora aí no quintal. Zulu. Ninguém quer ficar engasgado, mas... Zulu tá lá no cafofo dele. É. Da onde? No cafofo. Cafofo. Deixa eu ver se tá. Valdomiro tá louco? É manhã sua, Valdomiro. Calma. Aqui, ó. Então, deu uma pretejada? Ó, uma pretejola. É, eu tenho que ficar moreninha. Aí, ó. Pode ser um bronzeador. Nossa, eu nunca queria imaginar isso, né? Agora que foi assim. Alexandrina, quando você está cozinhando, você fica tão alegre que eu acho que é isso que as pessoas gostam, sabe? Não, menino, Não, é porque eu gosto mesmo de cozinhar. Sim, mas é que você demonstra isso. Aí as pessoas gostam da comida sem nem experimentar, já tá gostando. É porque... Só a hora que ela tá cozinhando, né? Ela fica alegre, né? Hã? Quando ela tá rindo? É, só a hora que tá cozinhando também, que ela fica rindo. Ah, é? É. Mas você vai lavar a roupa, eu acho que ela também gosta da lente da filmadora. Nossa, né? Eu gosto de tudo. Ela gosta de tudo. Aqui, ó. Ela nasceu pra brilhar. É, pois é. Que signo que é a minha mesmo? Áries. Esse aí tem que ficar moreno, né? Ele tá ficando moreno. Então se queimar no fundo é bom, né? É. Um queimadinho. Queimadinho. Um queimadinho. Bom, cebola. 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 Quem fala cebola é você, né? Cebola. É. cebola. A cebola vai antes do morenar o frango. É, que ajuda também a ficar moreninha a cebola, ó. Vem a canha da dona Canha. Já tá duro o arroz. E você tira a água na hora que ele tá mole, é isso? É, ele fica bem mole. Aí, deixa ele ficar grossinho, ele tá... Então tem que ter muito mais água do que é pro normal, né? Pra sobrar. É, não pode deixar ele seco, porque senão não vai ter caldo. Então lá sempre comia arroz mole? Sempre. Sempre. Só quando ia à visita ela gostava de deixar fazer mais sequinho. Mas ela gostava de fazer o dela primeiro, assim, ó. E você comia com a mão lá na casa dela, Alexandrina? Comia. Quando ela não estava olhando, né? Não, ela não importava. Ela não importava? Não, ela não importava. Mas ela não comia com a mão? Ah, não, ela não, porque ela era chique. Mas ela não importava que a gente comesse, não. Ah, que legal. É. Pelo menos ela deixava você comer do seu jeito. Ela deixava a gente comer. Legal. É, ela não importava. E mais quem comia com a mão? Eu e as outras. Ela criava eu e outra. Uma filhada dela ela criava. E a outra fazia o quê? A outra tomava conta da gente. Ah, é? Era superior. A outra era capataz, então. Capataz. Olha esse pimentão, que engraçado. Tá nascendo aí dentro, né? É. Engraçado isso. E era muito mais velha que você? Era mais velha. Ela mora no Rio. E quando eu fui pra Bahia, eu encontrei o filho dela, que ele... Tudo era Valdelite, Valdelite. Eu tinha ciúme. Ah. Ai, eu tinha ciúme. Às vezes você aprontava até de ciúme, né? Às vezes eu aprontava. Não, porque eu era nada... Olha, não pode tampar. Arroz assim não pode tampar. É, não pode tampar, né? É. Não pode tampar. Tampou, então? Foi eu. Ah. Mas ele sobe. Quem tampou? Alexandrina. Ela estava conversando com ela, eu não percebi, né? É. Ah, esse negócio branco. E essa canja aí? Nunca tinha ouvido falar. Né? Nossa, essa canja aqui é uma delícia. Olha. Agora, é que o frango da coisa tem que ficar bem molinho. Aí, tá vendo? A cor dele. Deixa eu ver. Porque essa panela aí não dá pra enxergar direito. Olha. Deu? Mas não tá ainda, né? Não. Tá moreninho, mas não tanto. Mas ele ainda vai ficar. Tem que chegar mais a queimar, né? Um pouquinho. Tem que chegar a queimar. Ah, agora eu tô entendendo. Toda comida que dá aquela queimadinha dá um sabor especial. Tô gostando de ver, Alexandrina. Aqui, e essa canja aí você aprendeu a fazer aqui em São Paulo? Foi. Com alguma patroa? Foi. É muito gostosa, a gente faz no frio. Aí eu vou pôr tomate, vou pôr pimentão vermelho, porque vai ficar muito branco. Na canja? É, vai ficar muito sem cor. Vai ficar gostoso. Não põe mais o tomate, só põe o tomate só. Tá. Mais água mais aí nesse arroz, né? Aham, Aí que é pra ele ficar bem molinho, ó. E depois você passa na peneira, é isso? Não, depois eu escorro ele no escorredor. Eu vou dar um Google pra saber desse arroz, gente. Deve ter alguma coisa. É, veja. Água de arroz. Água de arroz. Quando ele estiver ficando molinho, aqui tá bom. É, agora ele ainda tá duro, tá vendo? Ainda tá duro. Ó, é pra ele ficar quebradinho no meio. Você sabe que eu fui pra Aparecida? Sei. Eu fui lá essa semana pra agradecer nosso sucesso. Ah, sério? É. Ah, eu também queria ir. Você quer ir pra lá? Eu quero. Ah, vamos um dia então. Ah, eu quero quando eu comprar o carro. Não, mas a gente pode ir e voltar no mesmo dia. No mesmo dia? No dia de semana que não tem ninguém, sabe? Ah, tá. Porque aquilo lá é um formigueiro. Nossa, né? Ali um vulco horrível lá. Nossa, menina. E da hora que você foi agradecer, tinha que levar a placa para eles benzer. É mesmo, né? A gente pode levar a placa lá. É. E eu vou assim de baiana, que é pra eu ficar bem. Eu vou assim de turbante também, que é pra... Sim, vestida de baiana lá em Aparecida. Beleza, vamos. Não tá de chapéu na igreja, não, tá? Não, eu disse com turbante. Turbante não é chapéu. E com aquela roupa bem estampada que eu tenho, que eu disse. Ah, pensei que você ia de branco. Não, eu posso ir. Ia ficar linda de branco. Ah, eu vou. com esse calor, nossa, você de... só ia dar você lá, Alexandrina. Eu gosto. Vai passear e ainda faz um trabalho. É, mas a minha vida é assim, cara. Não é? Legal, pô. Eu gosto, mas é muito trabalhar gostoso. E divertir ao mesmo tempo. Nossa, vai ser muito lindo. Vamos que dia? Vamos marcar logo. É que é logo, né? Ontem eu tava lá, filha. Olha que da hora. Nós voltamos de trator, demora 7 horas de trator. Como assim o trator? Fomos de trator. Olha, era romaria de trator. Olha os coentros, estão ficando feios, né, Chico? E esse coentro aí você vai jogar só no fim ou vai jogar agora? Não, eu vou jogar tudo agora. Tudo agora? É. Aí daí cozinha com a água, cozinha na pressão. Que eu vou pôr a pressão. Então aí acabou já, né? É. Não. Deixa na pressão lá uma meia hora? Uma meia hora, deixa eu lavar o arroz. Tudo aqui tá amolecendo. Ah, agora é o da Dona Sinhá. O da Dona Sinhá, a carne da Dona Sinhá. Eu tô louco pra comer isso aí. Nossa, você vai comer. Eu tô comer não, tomar essa água, né? Vocês não vão acreditar. Água de arroz serve. Tem um monte de coisas na internet que fala de água de arroz. Os grandes benefícios da água de arroz. A bebida de arroz é energizante, melhora a nossa digestão, por isso que come antes. Ah lá, melhora a digestão, olha lá. Promove o crescimento das células que retardam o processo de envelhecimento. Olha lá, Alexandrina, olha lá. E aumenta a correta circulação do sangue. Aí, tá vendo? Olha só. E aí depois eles vão explicando por que que ela é energizante. E é exatamente isso. Você cozinha e aí tem gente que retira essa água e coloca em vidros. E vai tomando. É. Peraí, deixa eu perguntar. O que que você vai fazer? Mais arroz? Mais arroz. Agora é uma canja que eu aprendi aqui em São José. Outra canja? Outra canja. Ah, mas isso aí é pra canja do frango. Essa daqui é pra canja do frango. Ah, tá. Eu pensei que você ia usar esse arroz aí e jogar lá dentro. Não. Não, agora lá dentro mais não. Essa canja aqui já tá pronta, não. Tá, então essa é a canja do frango. Essa daqui é a canja do frango. Você vai jogar o arroz lá dentro? É. Sem... Vou jogar lá dentro. Tá. Agora... Essa daqui é sem... Essa daqui é a canja... É, só água e sal. Só água e sal. Tá bom. E é branquinha assim, ó, sem tempero nenhum. Então você faz favor de me avisar na hora que você for fazer as coisas? Tá bom. Porque senão eu fico no rabo seu, só sempre atrasado, filha. É, não dá. Eu tô cansado já de ficar correndo atrás. É, não dá. Calma, Chico. Muita calma nessa hora. Muita calma, Chico. Olha, eu já tô caindo por fogo no pano de prato. Olha que linda essa canja. Alvinha. Gente, linda e agora super bem saudável pra pele, então, pro cabelo. Era por isso. E ela era madame. É juvenesce. A Alexandrina vai tomar todo dia agora. Circulação do sangue. Bora tomar, gente. Vamos tomar. Não era à toa que ela tomava essa canja. Eu quero meio copo. Tá vendo? Dá meio pra mim. Não era à toa que ela tomava essa canja antes de... Gente! Valeu, Dona Adriana, pelas informações técnicas. Olha, Chico, vamos pôr aqui o arroz já. Vamos jogar o arroz. Alexandrina é saúde, fonte de rejuvenescimento. Uau, essa eu gostei, viu? Não é à toa que a Dona Sinhá. Essa foi federal. E pensa numa madame que era bonita. Era bonita? Você não tem foto dela? Não tem. Alexandrina, mas você tinha foto sua aí que você falou que ia achar no meio dessas coisas. Você nunca achou? Mas dela... Minha? É. Minhas acho que tem na casa das meninas, aqui mesmo não tem. Então precisa encomendar pra gente mostrar como você era. Como você não envelheceu. Porque era feirinha que dói. Porque olha a pele da Alexandrina. Sim. Água de arroz. É, mas raça negra também tem essa aí. Né? Não demonstra idade, né? Não. Olha aqui, ó. Então precisa dar uma refogada depois que joga o arroz, depois que joga o arroz. Que é pra pegar esse temperinho aqui, ó. Você falou que fica meia hora na pressão, mas nunca, nunca é, né? Não, não é meia hora, não. É mais rápido? Agora eu vou pôr... Todo mundo aí dentro? Todo mundo aqui dentro. Temperos correndo pra panela. Coentro. Pra panela. Não era à toa que a Dona Sinhá tomava uma canjinha de arroz. Pimentão amarelo. Dona Sinhá descobriu o seu segredo. Alexandrina, eu vou dar pra você de presente uma panela de pressão daquelas abertas. Ah, eu poder filmar. Porque é ruim essa daí, que eu não consigo filmar as coisas lá dentro. Olha lá. Fica aquelas bonitezas escondidas. É, lá. Mas eu vou virar aí pra você ver a boniteza. Tá bom. Se vira aí. Agora um pouco. E o tomate? Tomate. Agora eu vou mexer. Ah, agora é o tempero baiano. É, aqui, ó. Ah, isso, vai. Tá vendo? Tô vendo. Agora deu? Deu. Tá filmando, Chico? Eu tô, Alexandrina. E um pouquinho de pimenta do reino para ela ficar de dia. Certo. Certo? Tá filmando, Chico? Aqui, deixa eu pôr aqui. O povo dá risada. E você não brigue com o Valdomiro. Eu vou imitar a risada da Alexandrina. Não, o povo essa semana um rapaz ligou perguntando se eu batia nele. Eu disse, eu não. Outra. É que o pessoal vê os vídeos antigos, eles não sabem, né? Eles não sabem. Batia no Valdomiro? É, é. A turma ainda tá nessa. Você fica bem boazinha quando estiver filmando. Você não brigue com ele. Não, ó, Chico, eu tô na água, viu, Chico? Tô na água, é. Tô filmando, tô filmando. Tá filmando, Chico? Oh, agora que eu vou pôr mais água. Então, tempero baiano e pimenta do reino que foi, é, né? Foi. Bom, a água aí, a quantidade... Não, a água tem que ser bastante. Né? Mas o sal vai ser pouco, não vai? Eu tô achando... Então, eu vou pôr mais sal. Eu tô achando que vai precisar mais, é. E a gente vai tomar uma canja sem sal, depois tomar uma salgada. Você não tá chorando? Ah, mas ele chora que ele sente o cheiro da comida? Ai, que... Olha aqui, Chico, que canja. Bom, vamos ver quanto você pôs de água. Olha lá, tá vendo? Tá vendo, Chico? Tá filmando? Tô filmando. Agora eu vou tampar ela. Depois eu vou pôr umas azeitonas aqui dentro. Ah, tem esse truque das azeitonas? É. Então, ah, eu esqueci da azeitona. Você tinha aí? Eu tenho o resto. Ah, né? Você não falou pra comprar? É, porque eu tinha o resto. Ok, agora... Ah, e azeitona é depois? É. Depois que tira, aí eu coiso um pouquinho, porque se ela não... Se ela subir, daí eu desligo rápido pra ela não derramar no fogão. Faça no fogo baixo, que aí tem menos chance de subir. Olha, tá vendo como ela fica? Ela vai ficando grosso o caldo. Você sabe o que dá vontade de botar nessa água? Aí uma cebolinha, um coentro. Não, não pode. Não pode, né? Vamos fazer igual a Dona Sinhá. Fazer igual ela fazia. Igual ela fazia. Nada sem... Para de inventar, Chico. Olha o cheirinho dela, ó. Tem cheirinho isso? Deixa eu cheirar. Olha o cheiro. Ai, gente, tem gosto de comida de neném. Um pouquinho de azeite, um salzinho. Não. Ai, que delícia. Não, aqui não põe nada. Não, é só água de arroz, gente. Põe no prato. É, se você põe quiser. Põe no prato de cada um. Um pouquinho de sal pode pôr, mas como ela tomava, ela não colocava, porque às vezes ela tomava um pouquinho com açúcar. Ah, deve ficar gostoso. Às vezes apetecia mais o açúcar pra ela, né? É, isso aqui é bem de doente. Bem de doente? Parece coisa de doente. Não é nós. Não, não é nós. Olha. E ela, não sei porque ela fala, Alexandrina, você faz a minha canja. Ela fala ou não? Ela falava. Ela falava, né? Alexandrina, você já fez a minha canja. E quando você não tinha feito? Mas eu não era boba, né? Eu já fazia. Eu nem esperava minha orelha, mas não. Nossa, mas fica bonito. Fica muito bonito. E é saudável, né? Não, agora a gente já viu, né? Já descobrimos que é o elixir da juventude. Ela não era boba nem nada. Ela não era. Isso deve ficar uma delícia. Parece sagu. É. Então tem que cozinhar bem mesmo. É, tem que cozinhar bem, tá vendo? Então, ele quebrou, ele já começou apurando, então, deixa um pouquinho pra eu... Isso aí. Ó, tá vendo como ele já... A canja é assim, ó. Já viu o ponto. Essa sem ar, sem coisa, tem que ficar assim, ó. Tá vendo como ela já tá apurando? Dá pra ver direitinho. Agora aqui você põe lá na escorradeira, já lavei. Ela demora mais que arroz comum, então. É. É como se fosse um ponto de arroz doce sem leite. Sem leite. Um arroz doce de água. É, mas aqui, ó, você vai coar pra tirar essa canja. Sensacional essa receita, hein, Lê? Ó. Deixa eu ver que ela tá descendo. Então a Alexandrina está fazendo o elixir da juventude. Olha, pelo que eu ali não é só tomar não, Lê. É passar no cabelo, e passar na pele. Olha! Eu lembrava disso, passar na pele. É água de arroz. Já ouvi falar isso. Passar na pele e passar no cabelo. Diz que as japonesas estão arrebentando com essa receita, viu? É? É, estão ganhando dinheiro com essa receita. Olha só, então, gente. Meninas, sigam a Alexandrina. Pois é. Salvem os cabelos e a pele. Nossa, se for passar daí, já tem eu vou fazer. Mas você não fazia mais essa canjinha? Não, faz tempo que eu não faço. Faz tempo não faz. Não, eu não faço essa canja. Essa semana que eu fico assim, lembrando, assim. Você sabe que as pessoas, por mais que elas fazem alguma coisa pra mim, eu ainda às vezes eu rezo pra alma delas, eu lembro. Mas tá certo? Entendeu? É assim mesmo. Qual que é a lição de Cristo? Qual que é a lição de Cristo? É exatamente essa. Qual é exatamente essa? É. Alexandrina não precisa de pires pra isso? Precisa? Precisava. Ah, você tá fazendo igual era pra Dona Sinhá. Mas por que duas só? Nós não é quanto? Quatro? Eu não vou. Ah, você não vai? Ah, eu pensei que você ia tomar um pouco. Não. Nem pra experimentar. Valdomiro, você quer água de arroz pra pele? Pra ficar jovem? O cabelo. Ah, Valdomiro não quer porque ele falou que ele já é bonito. Ai, gente. Dá tudo pra mim então, que eu sou muito feio. Dá tudo pra mim que eu sou feio. Olha lá. O gatão falou que não quer. Valdomiro, a pele cai. Passa na pele. Valdomiro, mas é preventivo, entendeu? Uma hora, você não vai ficar eternamente assim, esticadinho assim, não. Eu já nasci bonito, já. Eu sei, mas daqui pra frente, meu filho, ninguém garante mais, melhor. Deus conserva daqui pra frente também. Tá bom. Manda ele passar em todo lugar que cai. É pra passar nos lugares que cai, Valdomiro. Você tem algum que cai aí, não? Não tá caindo nada, não tá caindo nada ainda lá. Manda ele esperar esfriar pra passar, senão vai cair de vez. Vai, Valdomiro. Só você que tá garantido assim, que nada seu vai cair. Deus tá vendo, hein? Olha que cai de uma vez. Cuidado, meu menino. Não vem com as garantias assim, não. Não vem com suas garantias. E esse plástico aí pra quê? Ah, pra guardar os temperos. Eu vou guardar aí. É um pouco aqui de organização nessa casa. Gente, que coisa engraçadinha que saiu de dentro do pimentão, né? Isso aqui, ó, que engraçado. Eu acho que é um que brota aí, uma semente que já brota antes da hora, não sei. Isso aqui serve pra o coisa da manhã, o bife. Ah, nós vamos usar no bife amanhã, né? É. Tá. Bife. Mas no bife vai pimentão? Oi? Bom, vamos mudar de... Vamos ficar aí nessa história aí. É, bobeado. Olha aqui, Chico, vamos embora. Ueba! Não deu muito, é mais dele. Tá bom. É assim, ela deu um caldão grosso. Ó. Fica um pouquinho, né? Fica grosso. No cabelo. Eu quero, eu vou botar dentro junto com o meu creme. Ai, que da hora. Mas você tem que usar no dia, você não pode guardar isso. Não, não. O povo tá pondo em vidro e guardando na geladeira. Na geladeira, Não dá pra guardar dentro do creme. E passa no ovo pra ele escorrer mais ali. Olha cá, Chico. Você vai botar uma colherinha? É. Então coma você, Alexandre, primeiro. Mas tá quente. Quente a boca aí, Alexandre. Eu já pensei que o baiano gostava das coisas aqui. Olha que textura. Já tô sentindo calor. Olha como que era que ela tomava isso aqui, olha, tá vendo? Como mas ela tomava na colher, não? Na colher, sim. Ah, tomava na colher, então dá, aqui, dá pra ir tirando. Dá pra ir tirando. Que nem se fosse uma sopinha. É, que nem se fosse uma sopinha, mas todos os dias ela tomava isso aqui, todos os dias. Todos que não era boba nem nada, alguém falou pra ela, mas tava no momento beleza dela. Pois é, todos os dias ela tomava isso aqui. Agora que eu tô vendo, olha. Que delícia, deixa eu ver. Vai, Alexandrina. Conte quais são as suas emoções ao tomar isso aí. Que delícia, Adriana. Ó, das coisas naturais, né? Naturais, pena que você não toma. Que vai ficar bonito. Experimenta uma colherzinha. Não, não quero não. Depois eu vou passar. Tá. Nossa, olha. Gente, tá uma delícia. Façam nas suas casas. Gente, olha, isso aqui é a canja que a Dona Sinhá tomava antes do almoço, todo dia, ó. Olha só que delícia essa canja, ó. E o mais legal é que ajuda a preservar a pele, faz bem pra digestão. Melhora a circulação sanguínea. Melhora a circulação. Então, quem tá falando de só tem benefícios. É. Ai, menina. E na coisa da estética. Eu acho que eu vou tomar isso aqui todo dia. E passa no cabelo, põe junto com creme de cabelo. Eu vou tomar isso aqui todo dia, menina. Alexandrina, a eterna. Passa no rosto, pra deixar o rosto bem lindo. Amor, filma eu então, que eu quero comer esse negócio aí também. Olha que delícia. Vem aqui. Pô. Danadinha, Dona Sinhá, descobrindo seu truque. Dona Sinhá, muito obrigado por essa receita. Nossa. Alexandrina, muito obrigado por compartilhar essa. Toma pra você ver, Chico. Valdomiro, vem aqui tomar, venha. Vem aqui. Gostoso, venha, tá muito gostoso, menino. Olha. Valdomiro, vem vindo, olha, gente. Ela tomava isso aqui assim. Gente, até um arroz insosso feito por Alexandrina fica gostoso. Gente, mas ó, mostra a textura disso. Isso aí é bem grosso. Vem tomar isso aqui. É uma coisa bonita. Ela tomava isso aqui todos os dias. É lindo. Fica bonito. Não, e você vê o gosto. Toma. Peraí, toma. Veja. Vai mais pra trás. Veja que você vê. Nossa. Não, toma aqui. Parece um mingau de maisena, né? Ah, parece mesmo. Mas é ruim. Ó. Nossa, parece um mingau de maisena. Parece, mas é ruim. Eu colocaria um fio de azeite. Não. Gente, eu tô falando eu. Mas você não experimentou ainda. Você não experimentou ainda. Eu colocaria no meu um fio de azeite, uma pitada de sal. Ou canela e açúcar. Daí. Não, mas aí não fica bom. Então, gente, eu não sei se eu tô errado, mas existia um mingau de arroz, cremogema. Eu acho que era isso aqui. Não. Cremogema é mingau de arroz. Não é de arroz? Não sei, eu acho que é depois. Eu dava para menino, eu moía, colocava no moinho e passava, secava ele e colocava, dava mingau de arroz para as meninas. Então, gente, ó, eu vou falar para vocês. Nós estamos antes do almoço. Eu acho que isso aqui vai bem pra digestão. Você tomou tudo, Valdomiro? Não, ele não tomou. Não. Ah, já é briga. Ele acha que ele não precisa. Filho. Já é ter briga. Ele acha que ele já vai tomar no meu. Gente, façam na sua casa. Isso aqui é gostoso. Isso é uma delícia pra pessoa não ficar velha. E nem deixar as coisas cair. É digestivo. Não caiu. Ainda bem que eu procurei. Um pouquinho. Ó, gente, quem estiver duvidando, procura aí na internet. Que a gente procurou. Ó, muito saudável. Pra quem enche o saco que o Chico não bota a boca na coisa, ó. E pra quem fala que o Chico morde a colher, nossa, amor, você não morde. Não, agora você mordeu, amor. Aí, tem não de morde. Ó, é assim, gente, ó. Olha, a Alexandrina tá cuidando da beleza dela. Isso. Ela não vai ficar nem velha. E tá preparando o estômago pra comer mais depois. Depois tem mais. Gente, ó, ela botou uma xícara inteira e eu vou tomar tudo. Agora vamos tomar na xícara. Agora já friou. Creme de arroz. Nós somos xícara, olha o perigo. Alexandrina é sério, ficou gostoso. E parece que o corpo quer comer o negócio. Aí, tá vendo? Arroz, sal e água. E Só isso que tem aqui. Tipo, vocês tomavam assim meia hora antes de almoçar? Antes do almoço era. Um pouquinho antes. Ah, um pouquinho antes do almoço. Ah, então devia fazer o efeito de digestivo mesmo. De digestivo mesmo. Preparar. Era, porque ela... Nossa mãe, pensa na senhora que era bonita. Chico é carateiro, né? Não, eu vou pedir pra ela, pra fazer assim. Sabe assim? Quando ela quiser me fazer um carinho. Você faz uma canjinha de arroz. Dona Sinhá pra mim, que eu vou adorar, entendeu? Você pode fazer o carinho mesmo, quando eu for fazer o carinho? Não, faz o carinho e a canja. Deixa eu... Faz os dois logo. Olha, quando eu ficar bem velhinha que eu não conseguir comer, eu só vou tomar canja de arroz. Nossa, é mesmo, é uma comida boa. É uma comida boa. É mesmo. É, toma canja de arroz. E quem vai fazer pra você? Ah, eu tenho que arrumar. A Valdomiro, que vai estar super jovem. Gente, qualquer um vai poder fazer, porque é só assistir o vídeo, né? E já tá pronto o vídeo, qualquer um vai poder assistir e fazer pra ler. De arroz. O Valdomiro vai assistir todos os dias daqui pra frente, pra dar tempo. Já tá pronto? Eu vou tirar que eu vou pôr azeitona. Ah, vai pôr azeitona. Acho melhor o Chico voltar pro posto dele. Peraí. Cada um tá no canto, eu tô ficando doida aqui. Vai estar tá zoada, né? Tomou tudo. Que lindo, bebê. Tô falando bem também. Vou falar de você. Dá câmera aí. Assim, que ela veio colombiana. Que pagar castigo um mês do que foi. Não, pode pegar. Então você vai tomar um pouquinho de sal. E agora e volta a pressão, não? Não, agora não precisa mais, porque ela já tá boa. Gente, mas essa canja, ela é quase uma quireira, né? É, né? Mas é canja. É grossa assim. É grossa assim. Ah, eu pensei... Quando faz canja na casa da minha mãe, na casa da minha avó... É aquele caldo com um pouquinho de coisa dentro, que não, você tem que ficar caçando as coisas. Não, não gosto assim não. Ah, a sua é com sustância. A minha é com sustância. Canja levanta defunto, essa. É, essa daqui levanta defunto. Ah. Tá, mas eu vou tomar canja a semana toda. E você não botou cebolinha aí, mas podia botar também, né? Pode, podia? É. Não, tô perguntando só, podia, né? Podia, você acredita salsinha, que... tudo, né? Não, coentro eu já coloquei. É. É, deixa eu ver aqui. Que delícia, Chico. Pensa numa comida boa. Pensa numa canja boa. Agora eu vou pôr a cebolinha. Ah, eu tenho aqui. O que que eu falei? Você, foi bom porque você lembrou. Então, e quando bota no fim fica mais gostoso também, né? É. Mas vai botar pressão de novo? Não. Não, não precisa. Não? Já tá boa? Já. Que rápido. É, canja é rápido. Ó. Toque final. É. Agora é só aguardar ficar com fome, né? Não, já... você não tá com fome? Eu posso esperar. Você já tá? Eu já. Vou pra comer, já põe no prato, já Você não tem hora pra comer, né? Não. Eu já... Olha que eu já comi hoje, viu? Já comeu? Eu já. Uma farofa de manhã cedo? Comi farofa de ovo ainda. Farofa eu sabia. Hoje também friozinho, né? Uhum. Gostou de uma farofinha de ovo. Nossa, eu comi. Bom, agora é só... Só pôr no prato. Pôr no prato e comer. Depois que a gente já experimentou a canja da Dona Sinhá, vamos experimentar a canja da Alexandrina. Não vamos sumir, não. Nós temos que ir pra Bahia, nós quatro, né? Então. Alexandrina, que coisa maravilhosa. Amor, isso aqui tá muito bom. Que bom. Pessoal, ó, eu sempre falo de sacanagem, né? Isso aqui tá uma delícia, faça na sua casa. Mas agora não é sacanagem. Nunca foi. Isso só... Não, às vezes é. Pessoal, isso aqui tá uma delícia, façam na sua casa. Tá cremoso, gente. É, mas a Tânia é gostosa. Canja não é comida de doente, viu, gente? Isso aqui não tem nada a ver com doente, isso aqui pode comer todo dia. Alexandrina, nota máxima, nem sei quanto é mais. 1000. 1000. Pessoal, tá maravilhoso. Uma comida simples, barata e que sustenta. Como azeitona, gente, você vê que delícia você mastigar azeitona. Não, eu tô comendo puro assim, já é bom. Tá maravilhoso. Valdomiro, obrigado aí. Mas você não vai comer? Mas você vai ficar filmando eu comer inteiro? Mas o que que tem isso? Ah, quer treinar. Claro, eu tô treinando o que, filho? É que aguardem. O Valdomiro vai ter um novo trabalho. Você acha que eu tô aqui à toa? Tá. À toa não. Essa, a brilho dessas panelas. A canja tá dando um calor. Chama o bombeiro, chama o bombeiro. De olho azul. De olho azul. Nada que uma lente azul não resolva, Valdomiro. Um uniforme e uma lente azul. Também, vou comprar pra mim, só pra comprar uma lente de olho azul, Valdomiro, pra mudar a cor. Aí você olha pra ele. Eu levo você pra comprar. Eu te acompanho, vamos comprar junto. Uniforme. E uma lente azul, você vai fazer um... Vai chegar de repente aqui. Numa noite de chuva, você vai abrir a porta de repente, dá um susto. Ó, o bombeiro, ó, o bombeiro. Aí eu tenho que cantar. Aí eu tenho... Mangueira eu não sei se dá pra comprar. Mangueira tem que ter, já tem que ter mangueira. Aí eu vou ter que cantar a música do Roberto Carlos, né? Porque... Não é que a música do Roberto Carlos. Mas esse pedacinho que canta assim, é. O que resta só vai sobrar o que presta. O Chico era um passarinho, depois que ele veio pra cá ele começou a virar um frango. Olha lá. Oi, meu Deus. Agora você tá com esse prato. Aí o Valdomiro fala a verdade aí. Moçada, vamos ao que interessa. Pessoal, depois de duas canjas maravilhosas, uma delas que a gente descobriu graças a Adriana, que é a água do arroz com sal, que era que a Dona Sinhá fazia. Tomava antes do almoço lá na Bahia. A gente descobriu que faz bem para a pele, faz bem para a digestão, para que mais? Circulação sanguínea. E para circulação sanguínea. Rejuvenesce. Rejuvenesce, o melhor de tudo. Rejuvenesce. Rejuvenesce. Talvez seja esse o segredo da Alexandrina, porque ela tomou um monte disso aí quando ela era jovem. É, eu tomei muito. E ainda parece jovem, né? A Dona Sinhá mandava eu tomar, eu ia lá e tomava. Legal. E ó, o melhor de tudo, é gostoso e fácil de fazer. E bom, depois tem a outra canja que eu ia comer outras coisas, acabei comendo só a canja, tava maravilhosa. Alexandrina, nota 1000. Parabéns. Ei, gente. Bom, agora é com você, Alexandrina. Não, eu comigo, eu tenho que levar. Alexandrina, acho que eu vou voltar você na escola, viu? Você vai na escola? Ai, só pra poder ler isso aqui, não? Eu vou nada, eu vou pro fogão, gente. Só pro... Legal. Se você comprar um monte de panela e me dar, eu vou rápido. Eu vou dar as panelas escrito na panela assim, panela de arroz, depois panela de feijão. Pra isso aí aprendendo, né? Não, é uma boa, é isso? É uma boa. Porque ela fala, panela de fritar, frigideira, né? Ah, tá bom. Daí eu boto assim, travessa de salada. Aí você vai aprendendo, pelo menos isso, né? Não tô brincando não, gente, é verdade. Ô, Valdomiro, começa aqui, Luciana de Pelotas, é isso? É isso aqui tudo, ó. Bom, então, como eu fiquei 3 meses sem fazer vídeo com a Alexandrina, ela já tava quase doente aqui, então deu muitos abraços. Então, aguarda. Bom, Luciana de Pelotas, Rio Grande do Sul. Um abraço. Abraço, Luciana. Chico, você tá do lado errado. Mas então agora a gente vai ter que... fazer diferente. Diz que é bom de fazer diferente. Pro Alzheimer. Pro Alzheimer é bom, né? Tá bom. A Mara e a Noêmia de Goiânia. Um abraço. Um abraço pro Reinaldo Borborema e Maria Luísa. Não, Reinaldo e Maria Luísa de Borborema, São Paulo, é isso? É. Um abraço pro casal. Um abraço pro João Paulo Carraposa de Cascavel, Paraná. Um abraço. Um abraço pra Vânia do Pará. Um abraço, Vânia. Gente, o Admir sabe escrever. Acabou? Olha esse daqui também. Esse daqui Luiz Henrique. Então, ó, não tem mais. Um abraço pra Luiz Henrique de Minas Gerais. Um abraço. Em Minas Gerais, em Bambuí. É só pra dizer qual é o Luiz Henrique, porque tem um monte, né? Um abraço pra Iara de Paulínia. Um abraço. Um abraço, Iara. Um abraço pra Débora de Conchal. Um abraço. Agora só tem um abraço. Ana Paula? Pra onde que é essa Ana Paula? Não falou. Não falou. Um abraço pra Ana Paula que não falou de onde é. Mas eu tô mandando um abraço pra ela. Pra essa e pra todas Ana Paula. Pra todas Ana Paula. Pô, já economizamos um monte de abraço aí, né? A gente pode fazer esse truque, né? É verdade. Pro Francisco do Brasil, assim, tem um monte. Bom, agora é os meus, Alexandrina. Seus tem muito? Ó, o meu tem 500 aqui, eu vou dividir por 2, que amanhã a gente dá o resto no outro vídeo, tá? Outro dia eu fui na Leroy Merlin, aí o locutor da Leroy Merlin veio falar comigo, eu sei que é o Chico Abelha, daí ele pediu um abraço. Um abraço! Um abraço pro André, locutor da Leroy Merlin. Um abraço, André. Um abraço pro Shirley Ribeiro do Ipiranga. Um abraço. Um abraço, Shirley. Um abraço pra Dona Maria Angélica, mãe da Ana lá de Santos. Um abraço. Um abraço pra Silvia e Fabiane de Tupã. Um abraço. Um abraço pro Ronilson que tá na Itália. Abraço, Ronilson. Um abraço pra Marijalva Botelho do Ceará. Um abraço. Um abraço pro Cleiton Ramalho de São José do Egito, Pernambuco. Um abraço. Um abraço, Cleiton. Um abraço pro Christian Souza de Mococa. Um abraço. Abraço, Christian. Um abraço para Daniel, Lucy Cleide, João Pablo de Franca. Um abraço. Um abraço para o Noel de Peru, São Paulo, capital. Um abraço. Um abraço para Cristina Santos e para a filha Lari Gutierrez, que está em Sydney, na Austrália, fazendo as receitas da Alexandrina. Ah, a mulher está lá na Austrália fazendo suas receitas. Um abraço. Um abraço, menina. Eliana Andrade de Betim, Minas Gerais. Um abraço. Um abraço para Mara e Gilberto de São Paulo. Um abraço. Um abraço para Neuza Fernandes de Várzea Paulista. Um abraço, Neuza. Um abraço para Andréia Paula de Uberlândia. Um abraço, Andréia. Neide de Penedo, Alagoas. Um abraço. E o Anne Chequinato de Limeira, São Paulo. Um abraço. Um abraço, Anne. Olha, tem mais um monte aqui, gente, que vocês me pediram, vocês aguardem que deve vir no próximo, porque tem muitos abraços ainda. Amanhã, né? Amanhã. Amanhã a gente dá, é. Amanhã a gente dá um bife à milanesa, então a gente dá um abraço no outro lá pra vocês. É. É isso, Alexandrina. Ó, não, mas assim, ó, o pessoal tá cobrando nós ir pra Bahia. Aí eu queria que você explicasse que a culpa não é minha. A culpa é quem? É sua! Essa vovó aqui que aceita tudo que os outros falam. Então, mas a gente vai, gente. Esse ano, se Deus quiser, a gente vai. É, né? É. Ó, promessa é dívida. Ó, não, a gente vai. Ligue pra ela cobrando. Eu e Valdomiro estamos de mala pronta. Falta vocês dois, né? Não, eu e a minha tá pronta. Eu já nasci pronta. Eu não tenho, tá pronta. Não, mas naquele ano, naquele tempo também... Faltava Adriano também pra ir. Faltava, por isso que não deu certo. É, acho que por isso que não deu certo, então, viu, tá Adriano? Bom. Eu vou nem precisar do avião. Não, então, se não vai dar tchau aqui, ó, Valdomiro, senta aí, então. Vem cá você também, Adriano. Saiu, vai. Gente, obrigado pela audiência de vocês. Olha, peraí, que não acabou ainda. Quem quiser as receitas todas discriminadas, bonitinha, a Betânia, filha do Valdomiro, faz no... www.receitasdaalexandrina.com.br, que vai aparecer aqui, vocês vão lá e copia todas as receitas e lá tem os vídeos e a receita escrita. Tem página no Facebook também. Quem quiser continuar contribuindo para a Casa da Alexandrina, os dados estão no fim do vídeo. E quem quiser dar força para nós, dá um like aí e beijo e abraço para todo mundo. Obrigado, gente. Um abraço para todo mundo, para todo mundo, para todo mundo. Aconteceu um milagre, ela esqueceu de falar aquele abraço. Ela esqueceu, Ana Padovana. Danei, por que eu fui lembrar? Meu Deus do céu. Um abraço, Valdomiro. Ana Padovana. Que é o Guilherme. E a irmã da Ana Banduva. E a Duda. E a irmã da Ana Padovana. Um abraço pra Dona Nadir e a Lívia, que faz tempo que eu não mando um abraço pra ela. A irmã da Lívia, a Sônia, todo mundo! Vânia do Maranhão, um abraço. Quem que é essa aí, Valdomiro? Eita! Ela ligou pra mim esse dia. Ela ligou? Sabe o que ela foi ver ainda? Aí ela me ligou falando pra mim. O que ela contou? Você vai contar pra nós? O que ela falou? Ela falou que ela fez na casa dela de esconde. Ah, bom.